Você já parou para pensar que, assim como nós, as palavras também têm suas funções e características? Pois é, elas se organizam em grupos chamados classes gramaticais. São esses grupos que nos ajudam a entender melhor como as palavras se comportam dentro de uma frase. E claro, a construir mensagens de forma mais precisa. Na aula de hoje, você conhecerá todas as classes gramaticais de um jeito rápido, simples e eficiente. Você está no canal Português Sem Enrolação. Eu sou a professora Liz e é um prazer ter você aqui comigo. A minha missão é ajudar. As classes gramaticais são verbo, adjetivo, substantivo, artigo, numeral, pronome, conjunção, interjeição, preposição e advérbio. Eu vou explicar sobre cada uma delas, então preste bastante atenção, combinado? Dentro das classes de palavras, podemos dividi-las em dois grupos principais. De um lado, temos as palavras variáveis, que alteram sua forma conforme o gênero, número, grau ou tempo. Do outro, estão as palavras invariáveis, que mantêm a mesma forma, independentemente dessas variações. Substantivo é a palavra que dá nome a seres, objetos, fenômenos, lugares, qualidades e muito mais. Ele é o responsável por identificar coisas como países, características, pessoas. Substantivo comum refere-se a seres de maneira geral, sem especificar. Por exemplo, cachorro, gato, casa. Substantivo próprio nomeia seres específicos, individualizando-os dentro de uma categoria e sempre é escrito com inicial maiúscula. Por exemplo, Brasil, Rio de Janeiro, Joana, o seu nome, pois é, o seu nome é um substantivo próprio. Simples, formado por um único radical, a parte essencial da palavra. Por exemplo, sol, chuva. Composto, composto por mais de um radical, unindo elementos para formar um novo significado. Por exemplo, guarda, chuva, gira, sol. Primitivo, não deriva de nenhuma outra palavra da língua. Por exemplo, porta, livro, maçã. Derivado, originado de outra palavra já existente na língua. Por exemplo, portaria, vem de porta. Livraria, vem de livro. Macieira, vem de maçã. Concreto, nomeia seres ou coisas que existem por si próprios. Cadeira, lápis, livro. Abstrato, refere-se a ações, estados, qualidades ou sentimentos sem existência física. Mas preste atenção, depende de um ser concreto para existir. Por exemplo, beleza, felicidade, coragem. É importante lembrar que seres imaginários e divindades não são substantivos abstratos. Mesmo que eles não existam de verdade, ou sejam frutos da imaginação, eles têm uma existência própria, independente de outros seres. Na nossa cabeça, esses conceitos podem ser imaginados como se tivessem forma e corpo. Por isso, palavras como dragão, duende e fada são substantivos concretos. E também temos o substantivo coletivo. Designa um grupo ou conjunto de seres da mesma espécie. Cardume, enxame, alcateia. Adjetivo. O adjetivo é a palavra que descreve e atribui qualidades aos substantivos, como feliz, superinteressante ou amável. Os adjetivos podem ser divididos em diferentes categorias. Primitivos. Não se originam de outras palavras. Por exemplo, bom, triste, azul. Derivados. Derivam de outras palavras já existentes na língua. Por exemplo, bondoso, tristonho, azulado. Simples. Composto por um único radical, que é a base da palavra. Por exemplo, forte, feliz, bonito. Compostos. Formado por mais de um radical, combinando elementos para criar novos significados. Por exemplo, azul marinho, verde escuro, socioeconômico, pátrios,
indicam a nacionalidade ou a origem de um local específico. Por exemplo, brasileiro, paulista, asiático. Artigo. O artigo é a palavra que vem antes do substantivo para dar um sentido determinado ou indeterminado. Temos os artigos definidos, o, a, os, as. São usados quando estamos nos referindo a algo específico, que já é conhecido por quem fala e quem ouve. Por exemplo, se eu digo o livro, tá? Estou falando de um livro específico, que tanto eu quanto você sabemos qual é. E os artigos indefinidos, um, uns, uma, umas. São usados quando estamos falando de algo de forma geral, que não é específico. Por exemplo, se eu digo um livro, estou falando de qualquer livro, não de um em particular. Ah, pegue um livro lá para mim. Estou dizendo que qualquer livro serve, qualquer um. Verbo é a palavra que indica ações, estados, processos ou fenômenos da natureza, tais como andar, estar, correr, sorrir, chover. Os verbos podem ser escritos no passado, presente ou futuro. Observe o verbo cantar. No passado, eu cantei. No presente, eu canto. No futuro, eu cantarei. Temos os tempos verbais. Indicativo indica certeza. Subjuntivo indica dúvida, hipótese. O imperativo indica ordem. Os verbos podem estar no infinitivo. Isso quer dizer que o verbo está em seu estado natural. Termina em ar, er, ir. Amar, vender, partir. Particípio termina com do. Amado, vendido, partido. E o gerúndio é quando o verbo termina em ndo. Amando, vendendo, partindo. Numeral. É bem fácil de lembrar. Numeral, como o próprio nome já diz, é igual a número. É a palavra que indica a posição ou número de elementos. Cardinais. Indicam a quantidade exata de seres ou objetos. 1, 2, 3 e por aí vai. Ordinais. Indicam a posição ou ordem de seres ou objetos numa sequência. Primeiro, segundo, terceiro. Multiplicativos. Indicam a multiplicação de seres ou objetos. Dobro, triplo, quádruplo. Fracionários indicam a divisão de seres ou objetos. Meio, terço, quarto. O pronome é uma classe de palavras cuja tarefa é substituir ou acompanhar o substantivo. Os pronomes são classificados em pessoais, reto e oblíquo, possessivos, demonstrativos, relativos, indefinidos e interrogativos. Exemplos com frases para ficar mais fácil. Ele é um ótimo amigo. Repare que substitui um substantivo. É o mesmo que eu falar, por exemplo, Marcelo é um ótimo amigo. Mas ele está substituindo o nome. Gosto da minha casa. Dá a ideia de posse. A casa é minha. Alguém gostaria de falar? Alguém quem? Eu não sei. Nem você. É um pronome que não define, é indefinido. Pronomes de tratamento são palavras usadas para demonstrar respeito, geralmente em situações formais. Mas, como sempre, há uma exceção. Você é o único desses pronomes que usamos em situações informais. Exemplos de pronomes de tratamento: Senhor, Vossa Excelência, Vossa Alteza. Os advérbios qualificam verbos, intensificam o sentido de adjetivos e de outros advérbios. Podem ser classificados como advérbio de tempo, lugar, intensidade, afirmação, negação, dúvida. Observe, por que viemos aqui? Aqui é advérbio de lugar. Estou indo bem. Bem é advérbio de modo. Eles falam demais. Demais é um advérbio de intensidade. Preposição. A preposição serve para relacionar dois termos em um enunciado, gerando sentido entre eles.
são classificadas em essenciais e acidentais. As essenciais são a, ante, após, até, com, contra, de, desde, em, entre, para, per, perante, por, sem, sob, sobre, trás. Por exemplo, conversaram sobre filmes. Acordou para caminhar. Ela viajará com as amigas. As preposições acidentais são as palavras de outras classes gramaticais que em algumas frases funcionam como preposição. Afora, como, conforme, durante, exceto, mediante, menos, salvo, visto. Agir conforme o combinado. A encomenda é entregue mediante pagamento adiantado. Conjunção. Termo que liga duas orações ou duas palavras de mesmo valor gramatical, estabelecendo uma relação entre elas. São classificadas em conjunções coordenativas e conjunções subordinativas. Gosto de brócolis e alface. A letra E aqui é uma conjunção, pois está somando brócolis e alface. É uma conjunção aditiva. Almocei. Mas ainda estou com fome. Mas é uma conjunção adversativa, expressa uma oposição entre as ideias. Normalmente, depois de almoçar, a gente espera que a fome passe. Mas a pessoa diz que ainda está com fome. Isso é o oposto do que a gente imaginaria. Por isso, o mas está aí para mostrar essa contradição. As conjunções coordenativas são aditivas, adversativas, alternativas, conclusivas e explicativas. E as conjunções subordinativas são causais, comparativas, concessivas, condicionais, consecutivas, finais e proporcionais. Interjeição. A interjeição é uma classe de palavras cuja função é expressar emoções. Uau! Ufa! Nossa! Oba! Reparou em algo que todas essas interjeições têm em comum? Ponto de exclamação. Essas interjeições vêm sempre com um ponto de exclamação porque expressam emoções fortes como surpresa, alívio, espanto ou alegria, por exemplo. O ponto de exclamação serve para mostrar que esses sentimentos estão sendo expressos de maneira intensa. Entender as classes gramaticais é fundamental porque nos ajuda a construir frases. Quando sabemos o papel de cada palavra em uma frase, se é um substantivo, um verbo, um adjetivo, podemos montar sentenças que fazem sentido e transmitem exatamente o que queremos dizer. Além disso, conhecer as classes gramaticais facilita a interpretação de textos e melhora a escrita, tornando sua comunicação excelente. E se você está buscando mais dicas para aprimorar seus estudos, não deixe de conferir o canal Ilustre Estudante. Lá você encontra uma variedade de dicas e truques que vão ajudar a tornar seus estudos muito mais produtivos e divertidos. Já que você chegou até aqui, indico a aula sobre interpretação de textos e a aula sobre um novo acordo ortográfico, ok? São bem importantes. Então, até a próxima aula. Tchau!